Aula de Geografia, página 274. Os elementos da natureza são recursos para o ser humano. Muitos elementos da natureza são utilizados pelo ser humano como recursos para desenvolver atividades econômicas e atender às suas necessidades. Veja o exemplo da água. A água é um importante recurso da natureza utilizado para diversas finalidades. Utilizamos para diferentes finalidades. Utilizamos a água para beber, regar as plantas, fazer nossa higiene e no preparo de alimentos, como mostra a fotografia ao lado. As águas dos rios e mares são utilizadas pelas pessoas como via de transporte e como fonte de alimento. Em alguns rios é amplamente utilizada na geração de energia elétrica. Na fotografia, pescador lançando rede de pesca em rio. Na agropecuária, a água é usada para irrigação de lavouras e no cuidado com os animais. Esta fotografia mostra a irrigação de uma plantação. E nas indústrias, além de estar na fabricação de diferentes produtos, como sucos e refrigerantes, a água é utilizada no processo de lavagem de algumas máquinas e matérias-primas, como podemos observar a fotografia ao lado. Perguntinha aqui, trabalhada na sala de aula. E vocês vão fazer os exercícios da 276 e 277. Um beijo!